Eu não vou falar de corrupção até que o governo atual, que o senhor integra, responda onde estão os laranjos, apure os eventos de corrupção que estão sendo denunciados, ou que o ministro da Justiça nos diga onde está o Queiroz. Sei que isso não é da sua responsabilidade, mas é a responsabilidade do seu governo. Embora tenha sido anunciado um corte de 30%, o MEC divulgou nota afirmando que o impacto será de apenas 3,4%. E nós queremos saber de Vossa Excelência, se Vossa Excelência autorizou esses cortes. Queria fazer apenas aqui uma correção à colega que me antecedeu. Ela falou corte no orçamento. É um contingenciamento que ocorre em todos os ministérios, não só na educação. Isso daí é uma narrativa que eles ficam criando. E nós sabemos para quê? Para fazer com que a opinião pública sedimente esse entendimento, que, na verdade, é uma grande falácia. E também pegar aqui um gancho na fala de um outro deputado que falou a respeito do Queiroz, que deveria ser investigado. E, na verdade, o Queiroz não faz parte desse governo. O que ele tem que se ater é sobre Genuíno, Palocci, Lula, que foram presos nos governos passados. Esses, sim, fizeram parte dos governos passados. Então, vamos nos ater ao governo atual. Quero parabenizar o ministro pela sua fala, pelo seu entendimento, pela sua competência. Trouxe de maneira minuciosa, aí, mais uma vez, todas as informações sobre o impacto da Previdência, que eu acho que é para isso que nós estamos aqui nessa audiência. Mas, obviamente, que alguns segmentos, sobretudo a oposição, não está interessada aqui em saber os impactos positivos da Previdência, que, na verdade, são muitos. Eles querem é colocar fogo no Brasil. O que eles querem é saber o que vai acontecer com o Brasil ao não aprovar a Previdência. E aqui, algumas reportagens trazendo as consequências da não aprovação. Sem reforma da Previdência, em 2022, no máximo, Brasil quebra, diz Bolsonaro, Estado de Minas. Algumas pessoas vão falar, ah, tudo bem, o presidente. Jornal Globo, Brasil é o país que mais gasta com aposentadoria na América Latina, diz Banco Interamericano de Desenvolvimento. De acordo com dados divulgados pelo Banco Interamericano, a Previdência consumiu 12,5% do PIB em 2015. E em 2065, se não houver reforma no sistema, esse número saltará para 50,1%. Esse volume representaria 138% da projeção de gastos em 2065. A conta não fecha. Sem reformas, o país deve violar a regra de ouro em 2020 e ter recessão, diz Organização para a Cooperação e Desenvolvimento Econômico. Isto é, UOL, governo estima déficit de 362 bilhões. Antagonista, rombo nos estados vai quadruplicar até 2060 sem reforma da Previdência, aponta estudo no Senado. Para ter uma ideia, Rio de Janeiro são 256 mil inativos, 260 mil ativos. A folha de inativos é de 1,3 bilhões mensal. A folha de inativos do Rio de Janeiro é de 1,3 bilhões mensal e a contribuição de ativos é de 420 milhões. O aporte que o Estado tem que dar é de 600 milhões e mais 300 milhões com royalties. E é isso que nós não podemos mais suportar no Brasil. Nós temos que ter responsabilidade fiscal e é por isso que a medida do ministro e desse governo está correta. Obrigado pela sua presença e pela sua competência à frente desse ministério. Deputado Jordi, eu tenho aqui, deputado Jordi, e das várias coisas que ele falou e com as quais eu concordo, esse alerta é muito importante, porque ele não se aplica só à União, ele se aplica também a todas as prefeituras e estados. Em muito pouco tempo, vai faltar dinheiro mesmo para a saúde, para a educação, para saneamento, para tudo. Essa reforma não é uma reforma que a gente goste de fazer. Nós não estamos fazendo isso porque é bom, porque é bonito, porque não é, porque não há alternativa. Não há alternativa.